Programa na Moral, inauguração do Boteco do Neco. Cruzei um monte de gente legal que eu não cruzava há mó tempão. Mérito de vocês, de trazer essa galera, tirar essa galera de casa. Ô, Arnaldo Lafuente, famoso Neco. Ô, que bom tê-lo aqui no Na Moral, cara. Bom, Detinha, bom, você falou que muita gente não sabe... Faz tempo que você não encontra a gente. A minha mãe não saiu de casa há 15 anos. Encontrou-se até meu pai e minha mãe. Pois é, encontrou sua mãe, não viu acho que sua mãe acho que uns 30 anos, cara. Vai vendo, só assim pra tirar minha mãe de casa. Mas, cara, estamos aqui realizando um sonho, um projeto que demorou 12 anos, muito bacana. É, foi uma coincidência, na verdade, foi uma coisa do acaso, que eu acho que é um destino. O Flávio, que é um dos sócios, meu amigão, ele me contratou para fazer a consultoria para ele. Na verdade, você não ia nem ser sócio no começo. Não, cara, ele era meu cliente, não tinha nada a ver. Ele comprou, ele começou a procurar alguma casa para comprar o ano passado, em janeiro me chamou. A gente começou a procurar várias casas. No começo de janeiro, eu vim aqui com ele numa quarta-feira, que isso aqui fervia, né? Quando tinha dobro cerveja, pô, porra, lotava e tal. Eu vim com ele, sentamos aqui nessa mesa, aqui nesse local mesmo onde eu tô. Aí eu sentei com ele, olhei pra cá e falei assim, caramba, Flávio, isso aqui cabe o Boteco do Neco. Ele falou, o que é Boteco do Neco? Eu falei, pô, é um projeto que eu tenho há mais de 12 anos. Eu falei, me explica. Eu falei, ah, depois te explico, cara, vamos falar de negócio. E conversamos de vários assuntos relacionados ao que ele queria, que era fazer uma análise do ponto, né? E aí, beleza, mandei um orçamento pra ele. Fiz uma análise comercial, fiz um estudo detalhado e falei pra ele, ó... Você faz consultoria pra outros, pra terceiros. Exatamente. Eu tô nesse ramo já há mais de 25 anos, 29 anos, na verdade. Fiz uma análise financeira pra ele no final e falei, ó, beleza, pode comprar. Casa vale a pena. Ele comprou, dia 6 de fevereiro. Aí logo em seguida ele falou, Neco, dá pra você me fazer agora a segunda etapa da consultoria? Mudança de cardápio, preciso melhorar. Falei, beleza. Elaborei um novo orçamento, aí ele me chamou no comecinho de março. Aí ele falou, ah, vem aqui que a gente precisa discutir o orçamento, que tem alguma coisa que eu não vou precisar. Eu falei, beleza, vamos aí. Aí vim aqui, de novo nessa mesa. Uma coincidência. Esse espaço aqui foi o espaço que ficou marcado dos negócios, né? E aí eu tinha um amigo que já tinha entrado comigo numa parceria de investimento num outro negócio, que infelizmente não deu certo. Felizmente, porque se tivesse dado certo, não tava, eu não tava aqui hoje. E aí, que é o Fabinho Varenga, meu amigão. E aí, a gente, ele abriu, discutindo um orçamento, ele falou assim, cara, na verdade, sabe o que eu quero? Não quero que você reduza o orçamento. Eu quero que você entre de sócio comigo aqui. Eu falei, pô, Flávio, caraca. Tô chapado de serviço, cara. Tenho muito, muito cliente. E eu tava mesmo, começo de ano pra... Graças a Deus. Graças a Deus foi iluminado, cara. Aí eu falei pra ele, cara, eu tenho vários, tô com muito cliente e outra... Você sabe que eu tenho aquele projeto do Boteco do Neco? Eu falei, então, cara, eu preciso repaginar aqui a casa. Por que você não implanta aqui o Boteco do Neco? Eu falei, ah. Aí eu gelei, velho. Eu falei, agora a casa caiu pra mim. Aí eu falei, mas o que você tá pensando? Eu falei, não, cara, eu não tô pensando nada. Eu quero que você implante aqui esse projeto que você tem. Eu falei, tá bom, eu te dou a resposta no final do mês. Ele falou, pô, final do mês, cara? Não, tem que ser rápido. Eu falei, tá bom. Aí eu falei com o meu advogado, falei com o Fábio. Trouxe o Fábio aqui numa quarta-feira. O Fábio, quando entrou aqui, ficou louco, cara. Quando ele olhou a casa meio estilo retrô, a gente discutiu, a princípio, valores. Apresentei ele pro Flávio, trouxe aqui numa quarta-feira de novo. Aí foi uma química, cara, que fluiu com uma facilidade muito grande, entendeu? Então... Cara, deixa eu falar uma coisa. Eu vim em algumas reuniões aqui, a gente veio bater papo. Eu conheço esse careca aqui, eu vou fazer 54. Acho que é 50. Pois é. É aos 45, 50 anos. Eu tô na boa ideia, eu tô com 51, entendeu? Cara, eu tô muito feliz com a tua realização. A tua realização é a minha, a tua felicidade é a minha. Certo. Nós somos amigos há muitos anos, nossas famílias são amigas. E entrar aqui e ver esse sucesso todo me comove também. Eu vou te falar, o Boteco do Neco é uma réplica do que eu faço em casa. Eu tenho duas famílias, a minha família de sangue e uma família de coração da qual você faz parte. Então, todo final de semana, essa minha segunda família, que é o João, a Magali, a Vana, Juninho, Miriam, não vou citar todos os nomes porque vai longe. É assim, é o nosso QG. Então, quem me conhece sabe que lá no Facebook, no Instagram, estou sempre publicando foto de churrasco, de enfim. Então, a ideia do Boteco do Neco é trazer para cá aquilo que a gente faz em casa.
juntar amigos, com comida de qualidade, preço justo, cerveja gelada, um ambiente agradável. Então é isso que é o Boteco do Neco, é a gente juntar amigos num ambiente muito agradável, com comida de qualidade. Isso é o Boteco do Neco, é replicar aquilo que a gente consegue fazer em casa num ambiente comercial. Graças a Deus agora está se realizando. Sucesso de coração da família Dardac. Obrigado. Com a família Lafuente, aqui na Pedulessa, não tem o que errar. Se você está subindo o canal 4, entra na Pedulessa, segunda esquina, não tem o que errar. Sucesso, parabéns por tudo. Obrigado. Conte com a gente, não só nesse ano, mas o resto da vida. Questão de trazer você para fazer a cobertura, porque você é da família, é uma coisa íntima. É, eu tenho certeza que isso daqui, em função da sua vibração, do seu contato, do seu nome, vai replicar o sucesso que a gente espera. Com certeza. Tá bom, querido? Boteco do Neco, adorei, malandro. A entrevista, ó, eu tô aqui nesse ramo. O meu primeiro programa foi pro ar em 2001. Eu tenho 8 anos, 16, 17 anos. São umas entrevistas mais legais e sinceras que eu já ouvi. Obrigado, querido. Show de bola. De coração. Boteco do Neco, vambora.